Você escrevia e tinha que trazer a letra aqui nos Campos Elíseos, que era o departamento de polícia, departamento de polícia mesmo, para eles olharem a letra para ver se não tinha nenhuma conotação política. E também tinha o seguinte, isso aí um pouco antes, as escolas tinham que falar de temas nacionais. Você não podia falar nada fora do Brasil. E, na maioria, tinha que falar história do Brasil. E ali, se eles pegassem alguma coisa fora, se não prendesse, mandava, troca isso aqui, troca essa letra aqui. Que isso daí não pode. E também não pode, não é, mas não pode, acabou. Você tinha que falar sem falar nada de governo, de nada. Você, ali é outra coisa. Carnaval é para vocês fazerem a folia de vocês, e até porque lá atrás carnaval era coisa de negros, cidadão de segunda classe, então não tem nada que tocar em política, em nada, né? É só vocês fazem a festa de vocês. Então era assim, era para restringir mesmo, você estava ali preso ao sistema, né? Aí eu fiz assim, Barroca da Zona Sul, celeiro de bambas, quem nunca viu vem ver, samba do bom até o dia amanhecer. Barroca da Zona Sul, celeiro de bambas, quem nunca viu vem ver, samba do bom até o dia amanhecer. Sua bateria infernal está ensaiando para o próximo carnaval. Mestres, salas e porta-bandeiras, baianas, baianas, destaques todos de primeira. Esta escola, moço, não é brincadeira. Nesta década de glórias, vou lhes contar um pouco de sua história. E aí eu venho falando dos enredos que ela havia feito, né? Cantos e danças do jeito que o rei mandou. Reino Banto, Amazônia e futebol, e o japonês na avenida delirou. E com Atlântida a Barroca empolgou. Sabe, eu gosto de fazer música assim, que exalta, né?